principal motivo da tradição do União nas maratonas aquáticas, acredito que seja a tradição que a gente tem também nas distâncias de meio fundo e fundo na piscina. Há mais de 20 anos a gente tem sempre nomes importantes inseridos no cenário nacional e internacional. O apoio do CBC para o desenvolvimento da natação é muito importante, pois o CBC é um agente de transformação, né? No final do ano eu tenho o Campeonato Mundial de Piscina Curta e já avisando em 2023 a seletiva olímpica.